Hoje eu vou levar vocês para conhecer um pouquinho aqui do centro histórico de Évora, cidade onde eu moro. Hoje está um dia maravilhoso, está fazendo 22 graus. E também o presidente do Chile está chegando, que ela vai dar uma palestra aqui na universidade amanhã. Então a cidade está toda parada. É, por exemplo, essa praça aqui é a Praça 1º de Maio. Essa aqui é a Igreja de São Francisco. Também tem a Capela dos Ossos ali que eu vou mostrar para vocês. Então essa região aqui normalmente fica bastante carros estacionados, mas hoje está fechado por conta da presidente. Tem bastante gente do exército ali atrás também, não sei se vocês vão conseguir ver. Tem o carro do exército. Mas enfim, isso não vai impedir de eu fazer o passeio com vocês e mostrar um pouquinho da cidade. Esse daqui é um mercado municipal que tem. É um mercadão que eles vendem, que tem várias tendazinhas de comida, de artesanato também dentro. Aquela ali, como eu já falei, é a Igreja de São Francisco. E do lado tem a Capela dos Ossos, que eu vou mostrar pra vocês. Hoje acho que tá fechada. Tá fechada, eu acho, mas eu vou mostrar a frente pra vocês. A cidade tá lotada de turista, como sempre. Aqui tem muito turista, gente. Todos os dias você tampa com turista aqui. E só que tem muitas coisas que estão fechadas hoje, justamente por isso, por esse evento aí da presidente do Chile. Mas enfim, ó, essa aqui é a Igreja de São Francisco, mais de perto. E aqui do lado, onde tem a Capela dos Ossos, que é uma capela feita com milhares de ossos de monges de vários e vários séculos. Tá bem aqui, nessa portinha ali. Um dia eu vou levar vocês pra conhecerem dentro. E tem uma frase bem engraçada que tem nessa capela que fala: é, nós ossos que aqui estamos, pelos vossos esperamos. É de arrepiar, né? Quando você entra lá, você meio que se arrepia, assim, de ver aquela capela cheia de ossos mesmo. E ainda ler essa mensagem, assim, daquela coisa, né? Meio estranha. Então, gente, até comentei com vocês que eu mais gosto da cidade mesmo, esse climazinho de interior, esse climazinho familiar. As pessoas sentadas, tomando um café, passeando pela rua tranquilamente. Isso realmente é uma das coisas que mais me chama a atenção aqui na cidade. Bom, agora eu vou fazer com vocês o que eu costumo fazer sozinha, que eu adoro, que é conhecer um pouquinho das ruazinhas aqui de Évora, andar, se perder por essas ruazinhas. E o mais engraçado é que por mais que você rode, você sempre sai na Praça do Girato, que é a praça principal daqui. Então, não importa se você se perde ou não, você vai se encontrar. Aqui atrás de mim tem uma outra igreja. Vem aqui, ó. Já tá muito lindo. Gente, eu amo essa arquitetura. Uma característica bem, bem forte aqui nessa área do Alentejo são essas casinhas no estilo da casa. Que ela é toda branquinha e tem as cores amarelas. Se eu não me engano, eu acho que o Alentejo tem a característica das casas brancas, mas as cores eu acho que muda de cidade para cidade, se eu não me engano. Eu acho que tem cidade que tem branquinho, mas com essa corzinha de outra, com essas laterais de outras cores, como verde, azul, se eu não me engano. Eu sei que aqui, pelo menos em Évora, a maioria das casinhas são branquinhas com esses detalhezinhos amarelos. Olha que lindo aqui. Eu, por coincidência, nunca estive aqui. Eu estive até lá em cima, mas eu nunca entrei nessa rua. Mas olha que bonita. Ai, gente, é uma paz caminhar aqui. Tão gostoso. Essa área já não é uma área tão turística. Por isso que, ó, só tem eu aqui mesmo na rua. Mas a cidade está sempre bem lotada, né? Mas agora que o tempo tá muito bom. Semana passada fez chuva, choveu a semana inteira. Mas essa semana já melhorou. Tá maravilhosa, tá muito linda. Tá bem um calorzinho gostoso. Então vamos seguir nosso passeio aqui em Évora. Então, gente, hoje eu vou só mostrar mesmo o geral da cidade. Vou dar só uma voltinha conversando com vocês, assim, mais as minhas impressões, aquilo que eu gosto, que eu não gosto aqui da cidade. Sim, um geralzão. Se vocês quiserem, me comentem aqui, aqui embaixo, né? Coloca aqui nos comentários. Se vocês querem que eu faça tipo um roteirinho de um dia. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo falando dos lugares que você pode visitar em um dia. Por exemplo, a Sé, a Praça do Giraldo, alguns museus. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo com o tourzinho de um dia, mas aí vocês me falem. Por enquanto eu vou só caminhar. Olha só que delícia caminhar por essas ruas, gente. Eu não me canso. Ó, tem muitas subidas e descidas também. Eu nem sei onde eu tô, mas eu adoro esse mistério. Eu adoro. Que eu sempre saio em algum lugar que eu conheço, sabe? Ai, eu tô gostoso. Vou passear. Gente, e acreditem se quiser, passa carro aqui, ó. Hoje não, porque tá fechado, mas normalmente passa carro. Olha que linda essa ruazinha.
olha, gostosa. Então, gente, eu vou dar só uma localizadinha pra vocês onde fica a Évora, que de repente tem gente que nunca ouviu falar, não sabe onde fica. Só pra poder se localizar um pouquinho. Évora é conhecida como a capital do Alentejo, porque Alentejo é uma região aqui de Portugal, tá? E Évora é a capital do distrito de Évora, tá? Então tem o Alentejo e Évora é a capital do distrito de Évora, tá? Então tem a cidade de Évora e o distrito de Évora. E por isso ela é conhecida como a capital do Alentejo. Évora é bem pequenininha, tem mais ou menos 60 e poucos mil habitantes. Mas ela é uma gracinha. Vamos subir aqui nessa ruazinha. Mas ela é uma gracinha. Ela é muito lindinha. Ela é gostosinha. Ela tem... Não tem tantas opções de lazer, mas tem bastante opção cultural. Até porque o Centro Histórico, em 1986, ele foi considerado Patrimônio Mundial pela Unesco, tá? Então, o Centro Histórico aqui, ele é guardado pela Unesco. Então, eles tentam preservar toda a arquitetura e tudo mais. Você não pode fazer obras sem autorização da Unesco e tudo mais. Então, é uma cidadezinha bem conservada. E sem contar que passear aqui pelo centro é maravilhoso. A gastronomia é maravilhosa, os cafés. Você pode sair pra comer, pra caminhar, que já vale super a pena. Tô pensando em alguma coisa ali que ainda não sei, mas que eu vou ver. Gente, tudo porque a presente do Chile está chegando. Vocês têm noção. Gente, tive a maior sorte de acabar de chegar aqui na praça e ter tido essa apresentação maravilhosa dos militares aqui na Praça do Geraldo. Gente, eu amei. Como eu falei, essa aqui é a biblioteca municipal. Tá tudo aqui nesse largo, gente. A biblioteca, o museu e aqui atrás, tcharam, aqui é o Templo Romano. Gente, apesar de Évora ser uma cidade bem pequena e bem menor do que Dublin, sem dúvida nenhuma, eu sinto que eu vejo muito mais turistas aqui, sabe?